cai, feito dente roendo o sol. Bebo o resto do que fui num café do arrebol. Não conto ano nem idade, o tempo esqueceu de mim. Mas a fome da cidade bate a porta, feito um fim. À tarde luzia do lado de fora do alpendre donde eu, Dona Terezinha, assistia espetáculo do entardecer. Anoitecia lá fora, e essa que vos escreve, xícara de café em mãos, assistia ao esforço do horizonte que pouco a pouco engoliu muito do sol. Naquela época, não contávamos os anos e os calendários ainda não se moviam pelos cantos do tempo. Por mais que houvessem rugas em nossa testa, era certo que ninguém envelhecia. A vida, apesar de dura, não doía tanto, ao menos até aquele pôr do sol. A noite veio calma, quase serena, e trouxe consigo uma névoa densa que mais parecia um tanto grosso de poeira a descansar no batente da vida. Eu já tinha trocado a xícara quente de café por uma taça quebrada de vinho, quando pude ver, talvez testemunha única, a revoada que via de longe, mas que parecia ter pouso certo, a nossa realidade. Naquele momento, amortecida pelo vinho, não dei a devida atenção aos roedores que se precipitavam na longínqua borda de minha janela. Eram ratos, desses com dentes de fera e que emitem barulho danado no fundo de suas ventas. Eram ratos gordos e bem nutridos que não estavam em busca de nossos sacos de farinha ou de nossos restos de comida. Eram ratos obesos, gigantescos, como se fossem gente e entupida até a garganta de alimento e de ira. Hoje, pensando bem, chega a ser absurdo como se moviam rapidamente naquele começo de noite. Apesar do bucho cheio que traziam acima do umbigo, de onde vertia uma espécie de areia. Corre vinho para dentro da goela e eu acabei adormecendo no braço piqueiro daquela poltrona feita de ossos. Dormi um sono tranquilo, quase que pesado, enquanto a lua bailava no céu prateando o dorso da igreja que ostentava no topo de sua torre um sino, uma rosa despedaçada e um padre enfocado. Acordei subitamente. Havia um rato roendo meus retratos. Outro devorava o meu diário. E um terceiro, o maior e mais corpulento de todos, se esbaldava no semanário que havia deixado em cima da mesa de centro. Gritei muito, em alto e exagerado tom. Gritei tanto que o rato mais gordo soltou um estrondo, vindo do peito em forma de traque, e partiu, levando dentro de si todo o dia que havia se passado. Com a boca enfeitada pela borra da uva, olhei o estrago. Parei um instante, cigarro de palha entre os dedos, e dei-me por vencida naquela noite. Voltei aos braços da poltrona e me deixei levar pelo abraço leve do sono recém-interrompido. O sol acordou. Já eu continuei dormindo. Aos poucos, respeitando a minha natureza preguiçosa, eu comecei o dia. Café preto, broa de milho e rapé para arejar o peito. Um cigarro e um afago. Agitei a louça, matei um inimigo, limpei o sangue do avental e me pus a arrumar a bagunça que os malditos escamoteadores haviam deixado com cartão de visitas. Tudo em ordem, rompi a porta de casa, donde ainda se podia sentir o cheiro de pólvora, e sentei na varanda esperando o Rodô, aquele furão irremediável. Enquanto enrolava mais o cigarro, dei um olá à Dona Francisca. Não houve resposta. Soube depois, quando o velho, que não me lembro quem, disse que ela já não sabia quem era. Haviam ruído seus documentos, sua certidão de vida e de casamento. Dona Francisca era agora um fantasma, o primeiro de todos nós. Passaram-se dias. Os fantasmas se multiplicavam com a mesma voracidade com que os roedores devoravam tudo. Depois de ver o que aconteceu com Dona Francisca, paciente primeiro de nossa própria miséria, resolvi guardar meus documentos numa caixa de ferro que havia ganhado séculos atrás, da própria mão justiceira de Deus. Aí deixei nome, sobrenome, pai, mãe e data de nascimento, mas não sabia certo os caminhos que tinha atravessado até chegar àquele alpendre feito de madeira e comodidade, aonde passava as tardes esperando a rataria. Com a falta de cuidado e a inexistência de coragem naqueles tempos, já havia perdido a noção de quantos filhos tinha, até mesmo se os havia mesmo concebido, e cavucava no oco da cuca alguma pista que me levasse a mim mesmo. Nada. Achei que fosse culpa do excesso de vinho, mas não era.
Aquela cidade cujo nome é impossível me lembrar já não vivia mais. Haviam passado dias, meses, anos, séculos, quem sabe? O certo é que não passávamos de uma aldeia assassinada, habitada por fantasmas, e tudo isso por conta da fome dos malditos roedores verde-oliva. Naquele dia, o último que vivemos, me disseram que os cretinos haviam roído a carne recheada de memória do velho que morava a 3 ruas e 4 árvores em direção ao leste. Eu não me lembro de seu nome. Misturando passado, futuro e presente, eu não passava de uma velha decrépita com uma xícara de café nas mãos, uma caixa de ferro no fundo do guarda-roupa e toda a raiva do mundo presa entre os dentes. Gerei vingança contra os ratos, apaguei o cigarro e passei a noite em claro, na esperança de não apagar mais nada que vivia em mim, por conta daquela gula mortífera. Corre areia no fundo da ampulheta. Naquela época o dia já não existia, tudo não passava de uma imensa noite sem fim. Eu já não sabia que seria isso, ou tentava ser aquilo, já não tinha mais paz ou paradeiro. Lá fora a coisa era absurda. O rato mais gordo, aquele que tinha predileção por semanários, agora era o rei daquele pedaço de chão sem história. De seu trono feito de lixo, roendo os ossos de homens e mulheres desaparecidos, dava ordens absurdas a uma gente morta. Und ihr müsst euch in der Jugend dafür stehlen. Ihr müsst lernen, Entbehrungen auf euch zu nehmen, ohne jeweils zusammenzubrechen. Denn was wir auch heute schaffen, o gordo roedor abusava, matava e fazia viver, criava mentiras, maquiava números e, quando colocado contra a parede, sacava de seus caninos feito fosse metralhadoras e saía a roer qualquer ameaça que pudesse lhe fazer retroceder daquela megalomania travestida de Estado. Dia 2 de agosto, e o ano é impossível precisar. Eu havia encontrado um jornal meio ruído, meio amassado, que tinha voado do trono do obeso rato até minha janela. Senti o cheiro daquele cretino na página principal, ainda úmida por sua baba fresca. Eu ainda não sabia, e nem poderia saber, que havia um jornal circulando com notícias mentirosas, que existia apenas para saciar a fome de poder dos malditos ratos que, pasme, só comiam notícia requentada, só mastigavam um jornal de ontem. Foi então que eu percebi que a saída para lutar contra o monstro que se alimenta de memória, que usou o horror para devorar o ontem e violar o amanhã, é regar obsessivamente o agora, é cultivar plenamente o hoje. Kolonnen unserer Bewegung heute Siegen durch Deutschland marschieren, dann weiß ich, ihr schließt euch den Kolonnen an und wir wissen... Dia D. Eu, Dona Telete, senhora da casa e rainha do caos, me coloquei diante da tropa. Éramos poucos, nosso sangue quase nada, mas havia ali algo que brilhava em nossas íris e em cada punho fechado. Resistiríamos, mesmo que na base do suicídio. Lutamos, mesmo com o sangue a sufocar o presente. Vencemos? Vencemos? Não sei. A uma ratazana cortada em dois pela janela e a bandeira da imaginação, a nossa única possível, se abria ao ritmo da brisa que trouxe novamente o dia depois daquela batalha contra a peste. Acho que sim, que de alguma forma saímos vencedores daquele horror. Não sei, sabe-se lá. Quem sabe, né? Eu não. Nunca. Hoje eu sei, hoje eu entendo que é preciso matar todo dia aquele diabo que insiste em enganar nossas vidas em nome de sua própria ordem, em busca de saciar apenas a sua fome. Nada de roedores genocidas, nada. Hoje aqui é uma cidade nova, fundada e parida por um agente que se orgulha do que criou, mas que não esquece jamais daqueles que tentaram nos matar ontem. No presente, esse agora travestido de vida, documentamos tudo que havia sumido, fotografia, textos, desenhos, reportagem, depoimentos. Saudade. Por aqui agora nada mais some, que é para a gente saber de onde veio e nunca mais esquecer para onde vai. No alpendre a tarde cai, feito dente roendo o sol. Bebo o resto
tudo que fui num café do arrebol. Não conto ano nem idade, o tempo esqueceu de mim, mas a fome da cidade bate a porta feito um fim. Veio a noite espessa e muda, com poeira no batente, asas batem na lembrança, rato gordo, dente quente. Não quer pão nem quer farinha, quer retrato, nome, chão. Quer a carne da memória mastigada em edição. Rueram carta e certidão, rueram pai, rueram mãe. Quem perde nome vira névoa, vira sombra de ninguém. O rei mundo entrou no podre, faz da fome seu país. Mete números e ossos, governa mortos por um triz. Guardei meu nome em ferro, caixa funda, antiga fé. Se me roubam o passado, fico em pé pelo que é. Não alimento jornal velho, nem mentira requentada. Rego o dia com os olhos pra nascer manhã armada. Um dia dessangrou o chão, pouco corto, muita ira. Quando a fome vira lei, a coragem conspira. Cai o rato na janela, meio mito, meio pó. Não sei se foi vitória, mas amanheceu em nós. Café preto, broa quente, cigarro pra respirar. Todo dia mal do diabo que insiste em nos regular. Documento que existiu pra não sumir nunca mais. Rato nenhum rói futuro quando hoje escreve atrás.